Gente, perdi vocês. Boa tarde, meus amores. Tá bem? Gente, que é um pica-pau, né? Gente, passou uns minutos, não passa da hora, né, pessoal? 9 minutos certinho, né? A Pinky Pill vai acabar o vídeo pra vocês, tá, meus amores? E vocês vão escutar o Puffy é Pink, tá? Entretanto, pessoal, gente, vamos falar aqui do assim, né? Eu já comprei tudo que tinha que comprar, né? A gente vai já compra tudo que já precisa, né? Comprei tudo, né, pessoal? O WhatsApp, né? O WhatsApp Zabu já foi feito com um pet novo especial, né? E o Ben vai dar um jeito nisso. Já deu, né, pessoal? Ó, comprou tanta comida, né, pessoal? O carro todo no rabo só cheio de comida, né? Pedro Ross, piscina, botar as comidas, vai encher o carro do Mirabol, do Pedro Ross, né? Ben, né? Então tá. Então, gente, o Pedro Ross tem uma caminhoneta, um Fit Tour, né? E é cabelo, né? Tanta coisa pra engajar ele cabe lá dentro do carro dele, né, gente? Gente, eu já comprei minhas comidas, pessoal, né? O frango, peito de passarinho, vou comprar, né? Como eu falei pra vocês, né, gente, na véspera do Natal, né? Eu vou comprar tudo isso, né, pessoal, né? De desejo uma boa ficação, né? Gente, como é que eu vou realizar esse sonho de aprovador, né? O sonho de aprovador, né? O Natal se preferado, né, pessoal? Tem uma ceia também, né? Uma receitinha que eu quero fazer, né? Que é um arroz com frango, sabia? Esse arroz com frango, eu tô pensando em fazer ele ano que vem. Não vai dar não, vai dar não, né? Tem tanto que eu escorrer daí, tem que pegar a receita lá pro novembro, vai demorar um bocado de dia aí, né? Então tá, hoje é aniversário do Puff. Puff, aniversário dele, né? Que o Puff também recebeu os feliz aniversário, né? Foi aniversário dele lá na casa do irmão do amigo dele, né? Aí, né? Então tá. Tem muita coisa boa, né? Coisa linda, pessoal. Hoje é aniversário do Puff, dia 3, pessoal. Então tá. Vou comentar meu tipo lá no WhatsApp, né? Juan, vê depois, tá? Depois você vê. Gente, seguinte, né? Juan tá aqui, né? Eu vou preparar todas as minhas coisinhas, né? As coisinhas, deixa tudo preparado, né? O WhatsApp já vai deixar a preferida, macarrão com salsicha, pessoal. Então tá. A macarrão dele, pessoal, vou deixar tudo preparado aí, né? Macarrão seco, né? Ele já comprou todos os medicamentos, né? E as receitas que ele vai fazer. O Filmon vai fazer dia 23, né? Que é o cachorro quente, né? E vai fazer o cachorro quente carne moída, né? Salsicha, carne moída. A salsicha, pessoal, né? É da Resente, né? E a carne moída seara, né? Aquelas carne mais uma, aquelas carne meio delícia já tem na vida da gente, né? Aquelas carne perfeita, na cozinha, né? Então tá. Pessoal, para minha festejança, pessoal, isso aqui, né? Foi o meu momento de Natal, pessoal, a minha ceia preferida, né? Juan, não esquece da intro pra colocar a intro lá pra mim, tá? Aquela intro antiga que você colocou, tá? Pessoal, eu desejo um bom sábado pra vocês. Amanhã tem dois canal do Boi, pessoal. O Sumano vai tirar a dúvida da mora dele, né? 16 minutos. E de tarde vai ter outro canal do Boi da Pegadinha, que vai ser estudado por ele, pessoal. Uau, obedeça os Boi, tá? Obedeça. Eu acho que amanhã eu vou sair, tá? Tarde, depois do almoço, vou sair, tá? O Osmar vai almoçar comigo amanhã. Pessoal, quem gostou do vídeo, pessoal, vai deixar o seu like, tá? Escute o Puff e a Pink, pessoal, e tome juízo, tá? Bom Natal pra vocês, tá? A gente fez tudo preparado, o Ben já resolveu com as piscinhas, né? E o Otis já comprou a receita dele, né, pessoal? Eu já fiz meio preparado, tá? Beijo pra vocês, tá? Vou ficando por aqui. Falou pra vocês. Escute o Puff. Tchau.
Pessoal, gente, seguinte, né? Pessoal, tô feliz, gente. Hoje é meu aniversário, gente. Graças a Deus, pessoal. Minha ceia, gente, no Instagram, nós teve, ó, 10 pessoas curtiu, né, pessoal? A Vitória curtiu, né? Então tá. O Medino, né? São Paulo curtiu também, tá? Gente, meu aniversário é dia 3, né? Sou do céu. Gente, tô com 18 anos. 18 anos, né? É. Então, gente, pessoal, um pedacinho pra mim, pra passar pra pinta, tá, pessoal? Gente, ó, 6 minutos, 7 minutos e pouco é pink. Gente, me escute esses poucos minutos, tá? Gente, seguinte, né? Esse Natal vai ser maravilhoso, meu gente. O Otis mandou mensagem pra mim, tá? E já comprou tudo que tinha que comprar. Picar pra falar a verdade, pessoal. Bento do Hops, né? Encheu o carro dele, né? O Otis Hops foi vir aqui no leve, tá? Lâmpada do Zeixão pra comprar as comidas que ele prefere, né? A salsicha da... Não, da Sadia, né? É da Sadia, né, pessoal? Ele me falou isso no WhatsApp, né? Então tá. Ele me falou, tá, pessoal? Da gente, o pica-pau esculambou pra colocar a Fábio do capeta lá, tá? Então tá. Pessoal, né? Efeito bonito, né, Juan? Ó! Parece desenho, né, Juan? De arte, né? Que você gosta? Então tá. Eu gosto desse efeito, né? Gente, as minhas férias, tá? Deixa o like naquele de 11 minutos, pessoal. Tá? Você deixa o like, pessoal? Gente, 7 e pouca eu passo pra Pink, tá, pessoal? Pra ela falar a novidade dela aqui, tá? Caso necessário e canal do Boi. Ela aqui, né? Gente, tem 2 vídeos, pessoal, que eu acho que vai comandar é o Gênio. Que o Justino, ele tá sem força pra falar, tá? Ele tá com a cara aqui no, na garganta, que não tá nem conseguindo falar, tá? Quando ele grita, a voz dele fica... dói bem aqui pro papo dele, né, pessoal? Tem que melhorar, né? Pra ele melhorar, que ele comanda, né? Então tá. Então, pessoal... eu desejo, tá, pessoal, um Feliz Natal, uma boa ceia. Isso aqui foi minha predileta, tá? Escute a Pink. Pink, fala o seu pedacinho, que você tá acabando. Oi, gente. Pessoal, né? O Bangara, a mãe do Bangara, é só vai fazer uma festa lá na casa dele, né? Então, gente, gente, é muito fácil, né, gente? É esse Natal, né? A ceia, tudo, né, pessoal? Então, gente, amanhã, né? Eu vou participar dos 2 vídeos do Justino, né, pessoal? Então, gente, a minha celebração pra vocês, né? Porque esse ano é maravilhoso, né? Cheio de alegria, saúde, paz, né, pessoal? Né? De surpresa, todo mundo aqui, né? Vai faltar todo mundo, sabe por quê? Porque todo mundo vai viajar, né? Tem uns que vão viajar, tem uns que vão passar uma festinha lá na rua, tipo Resende, né, gente? Todo mundo vai viajar, né? Aperta o GoFlux agora, dia 31. É, então tá. Então, gente... pessoal, eu vou acabar o vídeo, pessoal, tá? Foi a minha celebrança, o meu pedacinho da minha fala. Vocês estão programando aqui esse Natal, tá, pessoal? Tá? Gente, eu acho que... a gente não vai ter caso necessário nessa semana, não. Eu acho que... eu vou marcar meu caso necessário, pessoal, tá? Vocês gostaram, né, pessoal, do vídeo, né, pessoal? Falando do Natal, do Papai Noel, né, gente? Então tá. Então, gente, deixa o like se gostei, tá? Pessoal, eu vou embora, tá? Isso aqui foi uma celebrança pra vocês, tá, pessoal? Tá? Gente, quem gostou do vídeo, deixa o like se gostei, avalia mais, tá, pessoal? 2 canal do Boi amanhã, tá? Gente, Pica-Pau mandou um beijo pra vocês, abraço fortíssimo, tá? E falo pra vocês, tá? Acompanhe, tá? Tchau!